Olá, pessoal, vamos começar mais um Conversando com Tassiana Valença, hoje com a professora, estudiosa e escritora Ivanilde Moraes de Gusmão. Estamos aqui no Ponto de Cultura Nordestina, no Poço da Panela, no Recife, e Ivanilde vai falar um pouco sobre o ESMUSA, Espaço de Múltiplos Saberes, onde ela tem uma grande biblioteca e ela vai falar um pouquinho sobre esse projeto dela aqui na cultura nordestina. Olá, pessoal. Sou Ivanilde. Oi, Tassiana, tudo bem com Olá, você? tudo bem? Bom, precisa voltar a fazer nossos encontros de estudo, né? Vamos, Eu vamos. O sei que você está espaço aqui muito está ocupada, ótimo. mas precisa retomar os estudos. Vamos sim, Olha, vamos. eu dei de presente a minha, quando eu completei 80 anos, a alugar um espaço, providenciar um espaço para trazer a minha biblioteca, que é fantástica, desde filosofia, arte, poesia, todas as áreas. Por isso que esse espaço recebeu o nome de Espaço de Múltiplos Saberes. Além da biblioteca, eu tenho uma filmoteca com filmes de arte que são simplesmente fantásticos. E esse espaço aqui abriga todo esse material que é particular, mas é aberta ao público, sobretudo para receber o pessoal, as crianças, os adolescentes das escolas públicas, todas as escolas, mas notadamente da escola pública. E aí eu fico aqui aguardando que as pessoas venham para a gente conversar, para a gente debater, porque o saber é o único instrumento que vai nos ajudar a transformar este mundo de violência no mundo humano para todos. A porta, onde a porta já marca o início de uma de, da entrada no santuário que é a biblioteca do ESMUSA, Espaço de Múltiplos Saberes. Nessa primeira prateleira você tem o quê? É parte das coletâneas onde eu tenho textos, tenho escritas. Ali tem certificado, tem Marx. Aí você vem para cá um pouco. Aí eu tenho aqui algumas coisas que eu gosto de guardar, algumas coisas carinhosas, porque isso são carinhos e afetos que você guarda, né? E aqui nessa outra prateleira também coletâneas. Agora aqui tem, nessa prateleira daqui, você tem toda uma bibliografia. E aqui na segunda, de física quântica, que eu também estudo, né? E acima também, olha, são livros especiais que eu estudo, né? Que eu pesquiso, né? Aqui você tem um pouco da minha produção literária. Tá vendo? Ali é a minha família e ali sou eu. E aqui, veja, aqui tem os livros da minha professora que eu amo, que é a professora Márcia Tiburi, com quem eu faço três cursos: feminismo, política, leitura e filosofia em comum. Estamos estudando os contemporâneos. Esta mulher linda é minha mãe, Sua que mãe, eu perdi quando eu tinha 4 anos. E essa sou eu quando eu Ivanilde, tinha 22 anos, né? E essas espaço de coisas, esse estudo. espaço de estudo. Ali, olha, lembra que ali foi o lançamento daquele livro de mercadoria, trabalho e Sim, mercadoria? sim, sim. Gente, então aqui o espaço está aberto para as escolas que quiserem conhecer, que quiserem pesquisar. O espaço aqui é muito bom, muito agradável. E também a gente tem aquela ideia, né? A gente que eu digo, porque a gente pensou também junto, sobre os filmes, né, Ivanilde? Nossa. É, fazer tardes aqui, programar tardes aqui para escutarmos e assistirmos filmes. E que possa depois debater, haver um debate com Ivanilde. Ivanilde está estudando o tempo todo, ela debate qualquer filme porque ela tem uma coleção imensa e ela gosta demais de assistir aos filmes. Convido também as pessoas que estão estudando literatura, que estão fazendo essa turma de pós-graduação Nossa, também, né? Que tem muitos, muitos filmes aqui interessantes para quem está escrevendo, né? E veja, além dos filmes, você veja, como eu sou uma estudiosa do, desculpa, do filósofo Karl Marx, então eu trago já um arcabouço teórico-metodológico de materialismo histórico.
E todo o debate, toda a reflexão que eu faço passa por esse viés metodológico. Então, aqui a gente discute qualquer tema, não que eu saiba de todo tema, é porque eu tenho um método. Eu compreendo o método e uso o método para fazer meus estudos. Aqui tem a parte que só é Marx. Marx, toda a obra traduzida de Marx eu tenho, toda. Tudo que foi traduzido de Marx, a escrito dele de Marx, de Engels, e também os livros que falam sobre Marx. Então é tudo isso aí, tá vendo? E aqui tem também, tem várias, ali tem o manifesto que eu tenho em várias línguas, né? Em francês, em alemão, em inglês. Não? E aí você veja, e eu tenho coleção de O Capital, são quatro coleções de O Capital que eu tenho ali, né? Tá vendo? O Capital da Boitempo, uhum. O Capital da Abril, de várias editoras. Aqui eu tenho a coleção de Marx ou de Freud, que eu estudo também. Lá em cima a gente tem Jung, que eu amo. Jung, os estudos de Jung. Ali você tem Goethe. Aqui você tem Estevam Mesários. E aqui você tem e Lukács. Tá vendo? E tem Nicolai Hartmann, que é outro grande pensador. Tem Lacan. O que pensar? Aqui é tudo de ideologia, toda questão de ideologia. Aqui é Lenin, Trotsky, Kautsky e Stalin. Aqui eu tenho todos esses estudos desse pessoal, tudo a obra deles, tudo que é traduzido. E tem toda a coleção de Hobbes Ball, da história, que aqui é a parte de história que começa. Aqui você tem política e história, tá vendo? Fidel Castro, novo iluminismo, o mundo hoje, tudo. E aqui também é a parte de história e política do Brasil. Tem toda a coleção sobre a ditadura, né? A época do governo Fernando Henrique, de Lula, e toda a discussão, tem Jessé Souza, e todo esse debate sobre a política no Brasil. Aqui a gente tem política também, mas a parte mais internacional. Tem a parte de Chomsky, não Chomsky, que é o maior linguista vivo da atualidade. E aí você tem... E aqui tem ainda coisas que ainda não estão arrumadas, tá vendo? Uhum. A psicologia ocidental, psicologia da religião, que é um livro fantástico. Aqui sobre o símbolo. Aqui é Freud, só sobre os sonhos. Aqui a gente tem economia e também economia política, que aqui também, história, economia política. E ali também diversos, tá vendo? É muita coisa. É, e aí a biblioteca tem muito aqui. E aqui tem os meus... Alguns troféus, aspas, que eu recebi. Uhum. Ali tem uma caricatura minha, que foi feita lá em Gramado, linda, no meio da rua. E aqui você tem essa daqui... Toda ela é literatura internacional, tá vendo? Uhum. Tudo é literatura internacional. Porque a literatura nacional, a Salete me autorizou a usar, eu trouxe uma estante, botei na sala de reunião, aí lá fica toda literatura nacional que eu tenho, desde toda a coleção de Clarice Machado de Assis. Uhum. E aqui você tem tudo, né? E aqui começa os filmes. Aqui em cima também são coleções, tá vendo? Aí você tem, começa agora aqui os filmes. E essa estante toda. Olha, gente, é um acervo de filmes. É aqui embaixo. Dois Musa. Olha, biblioteca. É assim, tem cada coisa. Se alguém já ouviu falar de um filme espanhol chamado Um Filme Falado, se alguém já viu falar sobre o baile, alguém já ouviu falar sobre a Grande Nossa. Montanha. Se alguém já viu falar no Meu Pé Esquerdo, olha, é filme russo, alemão, tcheco, neozelandês, canadense, inglês, e de toda aquela parte do Oriente Médio, desde o Kurdistão, de Israel, filme israelense, filme iraniano, iraquiano, filme coreano, filme japonês. Então vocês se preparem, porque ano que vem vamos começar a fazer tardes aqui de filmes e debates no Ex Musa. Esse ano foi um ano de organização. Olha que lugar lindo. E veja aqui, aqui tem, quando eu estudei os heróis, aqui tem a caminhada dos heróis, tudo. Não é grande, mas aqui tem toda a caminhada dos heróis, né? Como foi que Hércules fez
a travessia dele para chegar ao conhecimento, que na realidade também é uma discussão sobre a Odisseia, porque a Odisseia não é só a luta de Ulisses para conhecer o mundo e voltar, mas é um mergulho que você dá dentro de você. Uhum. E aqui é o desenho que o neto de Salete fez para mim, e aqui também. Só que ele botou Evanilde. São os artistas. É, e aqui é meu olho mágico, né? E aqui é a minha... Esse é que eu comprei na minha viagem que eu fiz à Inglaterra. Olha que e aqui lindo. São essas mulheres que me acompanham, né? Tanto essa Aparecida como a das Graças. E esse é o grande herói, que é. Tá vendo aí? É uhum. O grande herói. E lá em cima, Pégaso. E esse daqui, desse rapaz, é de Laerton. Se lembra? Sim. Pernambucano. Sim. E é assinado por ele, tá, ali, tá vendo? Uhum. E aqui são as minhas plantas que eu gosto. Como eu sou uma pessoa do interior, eu gosto de cultivar plantas, porque eu me sinto metade animal, metade gente. E metade ave. Por isso que eu me identifico com Pégaso. Estou sempre voando. E aqui as minhas coisas em cima da mesa que está cheia, bagunçada. Cheia de estudo. E a gente está aqui para isso. Quem quiser, a hora que... É só marcar. Porque como eu tenho muitos compromissos de estudo, de escrita, é telefonar, marcar. E a gente fica aqui à disposição, com o maior prazer do mundo, abrir as portas no ponto de cultura para o espaço de múltiplos saberes e a Filmateca dos Filmes de Arte, que a gente está com esse projeto marcado para uma tarde com filmes, debates, conversa e um bom bate-papo, proseando sobre a vida, a história e a humanidade. E, gente, tem programações também para o próximo ano, porque esse ano Ivanilda está muito empenhada também na Bienal, né? Também focada junto com o Ponto de Cultura Nordestina. Mas no próximo ano tem um projeto também de cursos, né, Ivanilda? Isso, de continuar os cursos aqui no ESMUSA. Então estão todos convidados. Pelo menos venham conhecer o espaço. Tá? Uma tarde de debate também é muito interessante. Se vocês tiverem algum tema que vocês queiram discutir, a professora Ivanilde está sempre aqui e está muito empenhada nos estudos dela e em ajudar a qualquer um que chegue aqui no Espaço ESMUSA. Ivanilde, muito obrigada pela sua entrevista e pelo seu tempo. E, gente, venham conhecer aqui no Ponto de Cultura Nordestina, Rua Luiz Guimarães, 555, no Poço da Panela. Certo? Obrigada e até o próximo Conversando. Conto com a presença de vocês. É só telefonar e marcar. Um beijo no coração e vamos estudar para transformarmos esse mundo no mundo humano. Um beijo no coração. Obrigada. Obrigada. Come and join the gang, let's become rich, don't you understand?